Salve, galerinha, chegamos aqui, ó, Kombi eletrônica, e olha aqui, ó, fez bacia, cara, novidade, não veio pra nós, primeira vez. Vamos testar aqui a máquina, mudou de lugar nossa Kombi, né? Vamos ver como que tá aqui a força da garra. Opa, ó lá, pelo menos mexeu, galerinha, então tá boa, ajeitado. Ajeitaram a garra, galerinha. Trocaram de lugar aqui, agora tá top, ó. Topzera, galerinha. Acho que agora ele tomba, né? Oh. Jogar bem aqui no finalzinho dele. A mais perto da cabeça dele, aqui, aqui a posição, ó, ele tá ruim pra tu sair. Ele tá pegando na plaquinha. Então vamos na cabeça dele aqui, ó. Primeira vez que veio pra cá, eu não sei como que tira ele ainda. Mas tá aí, ó, tá perto da boca e não vem, galera. 5 jogadinhas e não veio ainda. Ah, vou enfiar uma garra aqui por dentro do coisa dele, ó lá. Ó lá. Ah, você não veio, galerinha. Ai, quem vê... Tá facinho pra cair, não cai. Jogar na cabeça dele de volta ali. Jogar na cabeça dele de volta aqui. Eu tô com pressa, galerinha. Mamãe tá me esperando pra almoçar e eu vim aqui na máquina. Ó, mas não. Tá ali ele de ponta cabeça, ó. Vou ter que trocar meu dinheiro. Só tenho de 50. Só tinha uma de 20. E eu achei que se eu metesse aqui por dentro da etiquetinha dele aqui, eu trazia ele. Não tô trazendo, ó. Ele tá entrando, mas não tá vindo, galera. Eu vou ter que trocar dinheiro ali. Vou tentar fazer um balancinho aqui. Última... Nossa, lá, ó, entrou lá dentro, ó. Ah, me quebrei, galera. Me quebrei. Me quebrei. Me quebrei, galerinha. Não sai. Ó lá, ó. Vou trocar dinheiro, galerinha. Eu venho aqui tirar. Aí, galera, troquei ali. Vamos. Comeu teu dinheiro ali? Comeu, Daisão. Ei. Vou pegar a Kombi primeiro. Aí a Kombi. Ah, agora acabou. Agora tem que vir esse aqui, cara. Mas, ó, ele tá girando pra tu que lado e não vem. Acredita? Cachorrinho deu mal. Olha lá, não veio mesmo. Não sei se eu não perdi a trava aqui, cara. E aí, real foi. Eu já tô atrasado, cara, tem que ir. Deixar pra você jogar. Vai ter que pagar a trava aí na combinha também. Ó, cara, ele mexe com... Ficou feito isso aqui, cara, na patuquelada e não derruba ele. Não derruba, cara. Vai pegar a Kombi sem trava. Vai pegar sem trava, será? Ah, tá ali, ó. Eu trouxe a Kombi lá de cima. Olha aí, ó, cara. Ele dá uma erguidinha, acredita, e não derruba esse feito aqui pra baixo, cara. Esse monstro. Vai vir sem trava, será? Olha aqui, agora veio pra cá. E eu acho que era a trava. Quase. Olha aí, cara. Ele joga de um lado pro outro e não derruba, cara. Tá que nem você na Kombi, hein? Tirou do mais difícil lá e não... Foi. Deu no buraco agora. É, mas aqui também, ó. Agora ele vem. Nossa, lá, ó. O meu tá na boca aqui também, cara. Agora tem que vir. Olha lá. Até aqui, enfim. Sem a trava. Sem... É, mas eu acho que perdi a trava, né? Pegar uma trava. Agora vamos nesse unicórniozinho aqui. Ah, vamos puxar essas aqui de cima. Vamos ver se puxa agora.
Nossa, tá quase. Faça um balancinho aí, que ela bate aqui no vidro, ela joga. Isso. Quase! Agora veio. Agora tem que vir, né? Vou até filmar aqui. Nossa! Olha lá, me travou agora. Na 10ão levou. Levou teu 10ão? Tentar o do... Que ela é pesado, cara, do São Paulo. Não torço pra São Paulo, então nem vou me estressar em pegar isso. Tentaram ser verdinho aqui. Olha aí. Nossa, olha aí, ó. Pode pegar. Se fazer um vale. Vai pegar. Era só botar uma moeda, roubando aqui. Não, pode. Olha lá, tô trazendo ali. Agora caiu. Aí. Fugida na coma. E nas outras pelúcias aí, como que tá? É teu, tá vendo? É, aham. Eu ia pensar que era do meu. Eu nem peguei, né? Eu tô pensando que era meu. Ai, joguei a barra. Olha lá, caiu, galera, eu nem tinha visto. Eu vou ter que zarpear. Senão apanho da dona da pensão. Vou naquele sapinho lá. Vou no sapinho aqui. Pegou algum? Mas eu tô girando um unicórnio aqui pra tu que lado, cara. Não quer vir o bichinho. Tá louco? Olha lá, tá caindo pelas. Agora tem que vir esse unicórnio, né? Ah, pegou na cabeça dele. Meu Deus do céu, que sofrimento. Mas olha, ele joga o unicórnio pra tu que lado e não joga pra dentro da caixeta, cara. Joguei errado. Hã? Capaz? Mas pensa esse unicórnio meu aqui, mano. Pra ser bem facinho, eu tomei um baile. Acho que agora ele vem. Agora ele tem que vir, né? Mas olha lá, ele ficou de pé, mano. Aí. Pegou mais? Tentar mais uns aqui. Deixa eu ver se mexe nesse cachorrinho aqui. Deu uma mexida. Eu acho que se eu mexer no preto ele cai. Tá bem enxadado, uma minhoca. Ficou preso. Travou. Ah, pegou um monte, hein? Se eu acertar esse cachorro, bom, vou nesse aqui de volta. Queria tirar o preto pra livrar esse carro. Acho que agora eu livro.
Agora o livro preto aqui. Isto! Era essa jogadinha que eu queria fazer. Aí, desceu. Ah, mas ele não teve força. Mas tá com mais força, sabe? Ah, em vista que tava antes. Agora ele derruba. Mas assim mesmo não tá fácil. Ah, agora ele derruba. Vocês dois? Não. Cara, tá caindo aqui, não cai, acredita? Pegou quantos? 10. Chaveirinho. 10. Nossa, mas cadê um 10? Aí. Deixa eu tentar nessa aqui, ver como que tá essa garra aqui. Ô, oh, aquela rouba dinheiro, não deixa jogar, cara. Colocou? Coloquei. Eu coloquei 10, né? Uhum, um lado não deixa jogar. De um jeito ou do outro consegue roubar, né, mano? Opa! Deu uma erguidinha aqui, galera. É, ó, esse lado aqui, ó, me roubou dinheiro de volta. Esse lado não. Me levou 10 anos. Aqui é só derrubar, né? Aí. Viu as bolinhas? Não para lá no campo. Só pra. É que aí eu acho que não sai, né? Ó. Esse lado aqui tá bom jogar, galera. Aqui tá erguendo toda vez a pelúcia. Ó. Tá melhor que. Tá melhor que no outro lado. Já tá na boca caindo, vamos puxar outro, né? Alguma coisa aí? Olha lá. Veio de dois. De pink. Ih, deu pau aqui. Não pega mais dinheiro. Deu pau aqui, não pega mais dinheiro. Pegar, tentar tirar aqui, eu vou naquele de São Paulo. Isso. Olha lá, chaveirinho aqui tá. Tá top. Podia travar agora aqui, galera. Errei uma jogada. Errou uma jogada? Errei uma. Mano. Ah, você tá louco, homem. Uma jogada, peguei um real assim. Não sei aqui se tirou aqui a combinha sem trava, né? Uma habilidade, né? Eu queria tirar na trava aqui o do São Paulo, cara. Ah, não sei, você tirou a Kombi ali na trava, coisa, eu joguei agora e não travou nenhuma vez. Não foi na trava. Aí, deixa eu começar a vir derrubando eles.
Mais um. Que agora vem. Mais um. Agora acho que vem, Edu. São Paulo. Lá deixaram no chão, né? Tá caindo tudo ali daquele lado. Troca 10 quilos. Se faltar, depois eu te compreço. Eu já vou colocar esse teu 10 anos aqui. Uhum. Ah, não, um amendo. Oi. Já tá pago. Ah. Não, ele tá falando aí. Ah, é ficar julgando você? Que eu te emprestei 2 anos pra tirar uma pelúcia? E não pagou, né? É, e uma Kombi ainda, né? E não pagou ainda. Isso. Uma Kombi eletrônica e não me pagou. Nossa, agora vem, ó. São Paulino, cara. Tá de ponta cabeça. Deixa eu tirar ele agora. Aí, porque vinha arrastando, cara, as pelúcias que não travou aqui ainda. R$2,00 não vê nada. Capaz. Ah, já fez a limpa aí no chaveirinho? A sacola tá cheia aqui. Tem outra sacola. Aí. Peguei a mulher, manda vir encher aqui, que acabou esse chaveiro. Esse é pesadão, galera. Acho que agora não vem mais nada aqui também. Só se eu jogar mais nessa parte de baixo dele aqui, que é mais gordinho. É, não. É? Mais difícil agora. Não, agora tá, né? Esses aí vem levezinho, né? Tentou trocar 10 ou 10. Gastou meus 10? Adiantou muito a troca. Nossa, agora eu acho que ele vem. Só uma erguidinha. Aí, meu, lá, ficou caindo. Cadê São Paulo? Já tá dentro da caixeta. Levou os pila com São Paulo pra cá. Aí. Time ruim, mas leva os pila aí, da gente. Vai ver amanhã que essas bolinhas estão tudo aqui. O pessoal vai tentar pegar. Cara, aqui não travou uma vez, você quer, acredita? Vamos voltar agora que esfriou. A bobina aqui, vamos ver se ergue agora. Olha lá. Travou. Ah, esquentou demais a bobina. Se soubesse ainda na jogadora aqui do. Tirar aquele lá de trás das pernas dela. Isso. Que é mais levianinho. Hã? Eu tô tentando levar a torcedora aqui, ó. Aquele lá é só levando, galera. Hã? Deixou a chaveirinha na máquina? Eita! Isso, pela parte de trás dela. Isso! Essa cabeça dela tá imprensada, galerinha. Podia tentar os outros ficar mais livres, mas o do São Paulo eu já peguei, então eu tinha que tentar nessa aqui.
Agora não vai vir, galera. Oi? Tinha? Quando eu não vou trabalhar? Ficou 5? Vai dar 3 jogadas. Tem 1 real. Cocô da lá? Roubou o dinheiro. Ah, cocô da lá. Tem que colocar lá e ficar. Eu não tá funcionando. Ligue para aquele telefone ali. Cadê o telefone aqui? Você tem remoto. Ah, galerinha, eu vou ter que ficar aqui. Pode ligar. Pode ligar. Faz o seguinte, liga que você colocou 10. Porque eu coloquei 10 e não funciona. Liga esse número aqui e pá, tira uma foto da. O número da máquina. Travou, galerinha. Veio. Veio. Olha lá. Vou tentar fazer um balancinho naquele. O último, última jogadinha aqui, galera. Vou tentar fazer um balancinho lá. Tentar fazer um balancinho lá de volta, galerinha. É muito bom pegar essa vez, né? Muito bom pegar essa vez. Ele não joga de carro? Do lado de cá. Olha lá, galera. Tá quase vindo. Eu já tiro as pelúcias ali do hidrante. Tem um fichinho ali. O cara pegou aqui. Assistiu o vídeo mesmo? Olha lá. Ah, você vai ficar caindo. Já tem que tirar aqui os outros aqui, ó. Caçadores de ursinho. Eu vou tirar os outros aqui, galerinha. Pra não atrapalhar o rapaz que vai jogar aqui. Pode assistir o vídeo dele. Olha aí, galerinha. Vamos. Quantos seguidores tem, pessoal? 4,5 agora. Vai ter mais um agora, né? Aí. Deixa eu ver se eu consigo trazer aquele do Cruzeiro. Liga lá. Liga ou manda mensagem, por assim, é o WhatsApp também. Depois eu vou mandar pra você. Você não tem. Às vezes eu não crédito agora. Às vezes eu não crédito na hora. Entendeu? Então, né? Fernando. Eles conseguem, aham. É, você colocou 10, eu coloquei 4, né? Ali me engoliu. Pode ficar com o meu 10. Isso aí, galerinha. Vamos ver o que, que saiu aqui. Olha aí, galerinha. Acho que deu boa hoje. Deu boa, galerinha. Olha aí, tá caindo. São Paulo? Não, só um. O outro ficou ali. Você e o... Mostra. Olha aí, galerinha. Valeu, galerinha. Caçadores de ursinhos.